fell and lost to your roar. Shot me dead, I was lost and said to the voices in my head, I gotta get up again. I gotta get up to another day. I'm not giving up again. I gotta get up. I gotta get up. Já imaginou poder conseguir desenhar o seu personagem favorito de forma fácil e rápida? Com o curso Método Fanart, você pode se tornar um grande desenhista profissional. Mesmo que você não tenha o famoso dom para desenhar. São 6 módulos mais bônus, com exercícios práticos, que irão trazer resultados visíveis em poucos dias. O curso Método Fanart está com uma promoção por tempo limitada. Acesse o link na descrição e veja o que os alunos estão falando.